Eu estou apresentando o requerimento hoje e gostaria também, ele já está de posse da mesa diretora, solicitando informações semelhantes a essa, mas que diz respeito à compensação financeira pela exploração de recursos minerais, CEFEM. Como Vossa Excelência pôde observar, eu fiz ali da tribuna uma denúncia, uma observação, de que o governo do Estado repassou 49 milhões e 600 mil para a empresa de parceria público-privada Minas Arena, que foi a responsável pelas obras do Mineirão. E este repasse de 49 milhões e 600 veio exatamente da CEFEM, que é a compensação financeira pela exploração de recursos minerais. Foram 49 milhões e 600. Deputado André Quintão, a CEFEM, que é para que o povo de Minas possa nos compreender mais efetivamente, é o que chamamos de royalty dos minérios. E esse royalty do minério, ele existe e foi criado para que municípios que tenham sido prejudicados com a exploração de minério possam ter recursos que lhe garanta que este prejuízo seja, se não superado, pelo menos diminuído com o recurso da CEFEM. Portanto, recursos importantes, uma contribuição criada nesse sentido. Diz ainda o CEFEM que a parte do Estado poderá também ir para diminuir os impactos ambientais causados pela ação mineradora, mas também para a educação e saúde. Eu não entendo por que, e é portanto o requerimento que apresento, por que que este recurso da CEFEM foram parar nas mãos da parceria público-privada Minas Arena. Por que que a empresa Minas Arena está fazendo com o dinheiro do CEFEM? Essa é a primeira pergunta que não quer calar. A outra, qual é o valor total repassado do Estado por conta da CEFEM? Onde é aplicado o conjunto do recurso, além da parceria público-privada, que nós já descobrimos, infelizmente, no meu entender, um desvio claro de finalidade. Portanto, no meu, com a compreensão, ilegal. Quais foram os municípios que receberam o dinheiro da CEFEM, que era o objetivo? Por que que esses recursos foram repassados para a PPP do Mineirão? Aliás, a que se refere esse repasse? Deputados disseram aqui do governo, em alto e bom tom, que não existe dinheiro público para o Mineirão. E agora nós vimos 49 milhões e 600 mil de recurso público da CEFEM para o Mineirão, para a PPP do Mineirão. Para pagar o quê? O que que o Estado está devendo a essa parceria público-privada, Minas Arena? Realmente incompreensível do ponto de vista dos esclarecimentos que aqui foram dados, repito, por vários deputados. O secretário da Copa do Mundo, secretário extraordinário da Copa do Mundo, veio aqui em audiência pública e disse que não havia nenhuma irregularidade em relação ao contrato feito com a Minas Arena. Mas nunca nos citou que havia que fazer um pagamento nesta monta, milionário, quase 50 milhões, para esta empresa de recursos originários, repito, da compensação financeira da exploração de recursos minerais. Qual é o órgão responsável pela autorização desse repasse? Foi a SECOPA, a Secretaria de Planejamento? E quais recursos foram efetivamente repassados pelo Estado ao consórcio Minas Arena? Eu solicitei, presidente, uma discussão aqui nesta casa, através de uma comissão parlamentar de inquérito para ver a questão do Mineirão. Nunca deixaram essa CPI existir. Hoje, o Ministério Público entrou com uma ação solicitando que o Mineirão fosse agora, de imediato, fechado temporariamente, até que se visse os problemas relativos à cadeira de rodas, aqueles que devam entrar no Mineirão, com questões já levantadas anteriormente pelo Ministério Público e não foram feitas. No show do Paul McCartney, agora recente, sem chover, o Mineirão estava alagado. Vocês viram fotos. Alagado, deputado. Foram fotos que foram fotos tiradas exatamente porque se estourou cano no interior do Mineirão, agora da Minas Arena. Mais uma desculpa ela dá. Hoje o Ministério Público entrou com ação civil,
Tudo isso nos coloca com a pulga atrás da orelha. E o governo de Minas não permite de forma alguma que seja feita uma comissão parlamentar de inquérito nessa casa. O dinheiro que do deputado Gustavo Valadares está aqui, sempre diz que não havia dinheiro público, está aqui, ó. É só entrar na Transparência de Minas. 49 milhões e 600 mil, deputado, que foram colocados agora em recursos da CEFEM, que é o royalty repassado do governo federal para cá e daqui passado para o Minas Arena. O que o governo responde disso? Pegar recurso do royalty do minério, em vez de passar para a educação, passar para o Minas Arena, para os amigos de sei lá de quem no Mineirão? Eu sei, mas não vou dizer aqui, não vão dizer que é perseguição. Prefiro dizer que não sei. Mas todo mundo imagina, né? De quem são os amigos que estão lá no Minas Arena, amigo de quem é? 49 milhões e 600 mil que foram passados agora para PPP, parceria público-privada. Então veja bem, mas quem passou foi o governo do estado, acabou de fazer o repasse. Por que repassou para Minas Arena o dinheiro da CEFEM? Não merece uma resposta? Eu quero saber por que 49 milhões e 600 mil saíram dos cofres públicos do royalty minério para encher os bolsos da PPP no Mineirão. A Aécio doou o Mineirão para aquela PPP e agora nós é que temos que pagar com recurso da CEFEM? Aí já é demais. Uma CPI no Mineirão era o mínimo que nós tínhamos que instalar aqui nessa casa para ver o porquê que essa Minas Arena tem tanto privilégio que os servidores públicos, por exemplo, não têm, nem para ter um micharia de reajuste, que é um sacrifício danado para negociar com esse governo. Um governo, esse sim, incompetente do ponto de vista dos servidores públicos e do serviço público de Minas Gerais. Esse é o assunto real a ser tratado aqui no dia de hoje. Por que que essa PPP está enchendo os bolsos com dinheiro público, essa tal dessa Minas Arena? Por que que não foram os clubes de futebol a gerenciar o Mineirão? Por que essa intermediária? Amigos de quem são esses empresários do Minas Arena que agora enchem os bolsos através de dinheiro público da própria CEFEM? Esse é o requerimento que estou apresentando a Vossa Excelência.